Bem-vindos ao meu canal, seu Isabel Moratti. Curte, compartilha, se inscreva no meu canal, deixe seu comentário se você quiser apoiar o meu trabalho. O número da minha conta está aqui embaixo. Qualquer valor é muito bem-vindo. Vamos ao nosso curso básico de dança flamenca. Eu vou continuar dando braços, tá? Sempre por 8 e por 12. Então vamos fazer, hoje a gente vai fazer esse braço aqui. Ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ó, mão pra fora, mão pra dentro. Vem aqui, ó, tá? Encaixa sempre o ombro. E 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ó, aqui em cima. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Agora eu vou fazer por 12 tempos, tá? Esquece o tempo por enquanto. 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês têm uma noção de ritmo, né? Agora vamos aqui. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Olha o cotovelo, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Braço acima da cabeça, sai da cabeça. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vamos lá agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Respira fino. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. E 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, mais devagar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Tá, então mesmo por 12 tempos você varia. Você vai mais devagar ou mais rápido, mais ou menos movimento, mas isso é com o tempo, tá? Só vocês terem uma noção de tempo, treinar braço, postura, tá? Em breve teremos giros, continuaremos com a técnica de sapatear para posteriormente montarmos o nosso baile. Beijo, beijo, beijo!